Me call me Bali, Santa, Santa Gay now. Santa Gay now. No coach have a problem. Street football and nothing else. You can go take it in my stack when you progress. School's out and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All our parents and teachers are worried that we'll keep on running the streets. Seems to me and it's plain to see we've been happy with your anything. No one's complaining as long as we can play our game. Futebol de rua. É isso aí, Tag! Vai! Mostra pra ele se você consegue! Hey, Tag, olha! De bicicleta! Viva! O Tag é o melhor, não é? É, e você é o melhor de todos. Pega, a bola é sua. Cara, não é à toa que eles são gêmeos, Tech e Nox. É toda a sua cabeça. Tá preparado, Tony? Porque eu vou em cima de você. Você chuta que nem mulherzinha. É mó perna de pau. Cuidado! São as minhas coisas. Belo goleiro você é. Você não está de enfeite, sabia? Duelo no porto. É! Você acha isso engraçado? Chama isso de futebol? Eu acho que não é. Olha só essa coisa. A gente não pode jogar futebol com uma bola dessas. A gente fica com cara de panaca. É, mas na hora do intervalo eu não vi você reclamar da minha bola. Ei, essa é a bola da sorte do Tag. Sempre ganhamos, né? É. Fique na sua, não de jardim! Ainda mostro como é uma verdadeira bola de futebol. Uma última partida. Desculpa, Tag, mas a gente tem que ir. Finalmente iremos passar o final de semana com nossos pais. Não esquenta, Tech Nox. Podem ir. Não deixe eles esperando. Bom final de semana, senhorita Adelaide. Bom final de semana, senhorita Adelaide. Tag, e vou ficar com você o final de semana todo. E a gente vai poder jogar futebol o dia todo, não é, Tag? Com certeza, é a bola da Copa do Mundo. Passa pra cá pra gente ver. Não está vendo que eu tô tentando treinar? Me deixa em paz. Uau, é o autógrafo do Zidane. O que acha? Eu disse que era a bola da Copa do Mundo. Ah, é? Vamos dar uma olhada. Ei, é bem legal. Tem o Zidane bem aqui. Saca só, Cadu. Vamos lá, galera. Devolve a minha bola. Ei, onde você pensa que vai, é? Você não tá vendo que ele tá tentando ler? É verdade, cabeçada, é assinatura do Zidane! Vamos lá, aí, ó, bobão, cabeçada! É, essa bola é minha! Vamos lá, vamos lá, vamos cabeçada, vamos derrubar! Vamos acabar com a rodada!
que fecha! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá. Você viu isso? Eles levaram sua bola! Não vai deixar assim barato, vai? Olha, mamãe! Olha! Posso ajudar em alguma coisa, senhora Wong? Ah, por favor, não se incomode, senhora Adelaide. Eu só tenho algumas coisas para fazer. Então não trabalhe demais. Todo mundo merece descansar de vez em quando. Mãe, eu posso ficar com o Tag, por favor? Não, está na hora de ir para casa. Vai ver o Tag na segunda. Um bom final de semana, pessoal. Até segunda. Isso não é justo. O Liu não sabe como tem sorte. Por que tá dizendo isso? Não gosta daqui? Não, não é isso. É só que é bom ter uma mãe que nem ela. O que estão esperando? Por que não estão jogando futebol? Vocês têm o campo todo só pra vocês. Vão jogar. Sim, senhora. Agora mesmo, senhora. Pobrezinhos, não é fácil ser só. Mamãe, por que o Tag e o Cabeça podem sempre ficar na escola e eu nunca posso? Não é justo. Porque a mãe e o pai do Cabeça trabalham muito longe daqui. Eles moram na África e é muito longe para eles virem visitá-lo todo fim de semana. Mas e o Tag? Ele fica aqui nos feriados e nas férias de verão. Meu bem, Tag é um pouco diferente. Ele tem que ficar aqui porque ele não tem para onde ir. Ele não tem mãe e nem pai. Bom, eu também não tenho pai. Então eu posso ficar com o Tag? Por favor, mãe, por favor. Quer saber por que não? Porque você tem a mãe mais linda deste mundo. E quer ficar com ela e ajudá-la, certo? Por que o Tony tá demorando tanto? Eles estão brigando faz um tempão. Aposto que ele tá com medo. Mas a gente se vê amanhã. As duas em ponto. Me encontrem no depósito grande nas docas. Vai ter a chance de pegar a sua bola de volta. Tudo bem, obrigado. Mais uma coisa. Aposto que não vai me agradecer amanhã porque vai ser um duelo de morte. Fala pra ele, Cartoon. Três chutes a gol são as regras. Pimba, pimba, pimba! Tá ligado? Uhum. Dois jogadores no ataque. Bum, bum! Falou? Uhum. Um goleiro. Uhum. Bim, sacou? Uhum, uhum. Se der empate, a gente continua até bang, morte súbita. Tá ligado? Eu tô ligado. Amanhã, 2 horas, nas docas. Estamos esperando você. Posso ser o goleiro, então esse problema está resolvido. Mas vou precisar dos melhores atacantes ou adeus bola. Ah! Os irmãos Tecnox, eles são demais! Uau, você ouviu isso? Ele vai topar. Sei lá, quem sabe com os atacantes ele recupera a bola. O que os gêmeos ainda estão fazendo aqui? Puxa vida, garotos. Pelo que parece, os pais de vocês não virão hoje. Uau! Tag, saca só! Ei, Tecnox, achei que tinham ido pra casa. Aconteceu alguma coisa? Por que voltaram? Sabe, não é fácil ser o mais velho de 10 filhos. Fomos esquecidos de novo. Uau, mas que legal! Não, quer dizer... Eu lamento seus pais terem esquecido vocês. Alguém tá afim de jogar bola? É! Verdade? Tecnox não vão pra casa? Bem, não faz mal. Obrigado, desculpe incomodar. Eles ficaram na escola. O que eu faço?
Esses garotos têm talento, mas não podem ficar abusando. Então, limparam todas as mesas? Hã? Sim, senhor. 100%, senhor. Estão nos trinques. E o lance dos copos, Tag, foi fantástico. Vamos fazer isso de novo amanhã, tudo bem, pessoal? Vocês não vão estar aqui amanhã, Tag. Seus pais vão vir pegar vocês. Quero apostar, vai ser o quarto final de semana que vamos passar aqui. Só vejo minha mãe nas férias, e mesmo assim, nem todas. Minha mãe está na África, meu pai na Ásia. De todo jeito, fica longe. Minha mãe está muito longe, nossos pais nos esquecem. Vou falar uma coisa pra vocês, galera. Eu passo muito bem sem eles. Aqui, pelo menos. Hã? Ah. Alerta vermelho, pessoal. Ei, pessoal! Oh, Tony, é você? Você pirou? A gente achou que era a dona Adelaide. É muito pior. Não tem nada pior que a senhorita Adelaide, cara. Fala logo. Bem, então, o que vocês acham? O que a gente faz? Só tem uma solução, quer dizer, duas. Os gêmeos são os melhores atacantes. Tecnox, vocês terão que estar amanhã nas docas às 2 horas. Se não... Cama. Tudo bem. Já passou um alerta. Tem certeza? Como é que eu vou voltar pra casa? Nem pensar que eu vou passar pela sala dela de novo. Tem sempre a janela. O quê? Você está maluco? Vai lá. São 2 andares. Não se preocupe, eu ajudo você, como sempre.
Tá quase na hora, gêmeos. Vocês têm que ir. Tag e eu vamos segurar a onda. Vamos dizer que estamos brincando de esconde-esconde e a gente está procurando vocês. Tô com uma sensação estranha. Não se preocupe. A gente fala que a gente está brincando que nem criança e eles engolem. Eles adoram isso. Gêmeos! Surpresa! Seus pais vieram e deixaram seus irmãos e irmãs para brincar com vocês. Não é maravilhoso? Sim, senhorita Adelaide, são ótimas notícias. Eu disse que estava com uma sensação estranha. Cabeça, você é o inteligente da turma. Inventa um plano B. Hã? Ora, ora, ora. Vai dar pra trás, é? Não, eles vão chegar, eu prometo. Ah, então essas são as suas estrelas do ataque. Cabeça e Tag, mas... Então é você o cara que marcou essa pelada? Quem pelada? Tubarão! Eu ouvi direito, dois membros do meu time, os tubarões das docas, estão fazendo uma pelada? Não, você não sacou nada. Não é bem assim. Fala pra ele, Cartoon. De quem é essa bola? E vocês dois, por que estão aqui? Pro duelo. Não precisam ir até o fim. É só um jogo de futebol, não temos nada a temer. Vamos fazer esse duelo, mas só pelo jogo. Com relação à bola, nem ligo. O quê? Tá legal, cabeçada. Vocês começam. Ligado porque todo mundo me chama de cabeçada. Aê, como é que eles te chamam? Tag. E a seguir, o time do Tag. Segunda metade da trave! Entendi! Eu sou o cabeça, mano! Sabe por quê? Cuidado, acho que eles vão mandar o atacante pra cima de você. Time do Cabeçada, é com vocês de novo. Passou! Aqui! Olha lá pra mim, tabelinha, tabelinha! Vamos lá, vamos lá! Atenção, atenção! Pega! Aê! Vamos, atenção, é isso aí! Atenção! Manda pra cá, manda pra cá, manda pra cá! Vai lá, vai lá! Aqui! Hmm.
sabia disso? Uhum. Está na hora de um lanchinho e tem chocolate. Chocolate, chocolate, chocolate! Cadê o Tag e o Cabeça? Eles estão escondidos. Uhum. Nossas irmãs estão brincando. Então deixem um pedaço para eles. Ah, e agora? O quê? Não, tenho uma coisa para te contar. Não tá vendo que temos um problema aqui? É, eu sei. Se você não nos der o chocolate do Tag e do Cabeça agora mesmo, vai ter mais um problema nas suas mãos. Porque vamos falar para ele que eles saíram pela passagem que fica bem ali. Tudo bem, mas parem de apontar os dedos. Time do Tag, segunda tentativa. Hã? Vamos cair fora, gente. O que estão fazendo aqui? Não leram a placa? Está escrito proibido entrar. Desculpa, senhor. A gente não viu. Vocês não são dessas bandas. Então, cadê os outros? Sabe, a gangue que anda aqui pelas docas. Só tem a gente aqui. Circulando, então. Caiam fora. E nunca mais me deixem pegar vocês por aqui de novo. Saiam daqui e não voltem mais, entendido? Eu vou ter que ficar de olho bem aberto com esses dois. Não terminamos o duelo, mas vocês provaram que tem espírito esportivo. Os dois. Espírito esportivo? É, o espírito de futebol de rua. Segredo e solidariedade. Futebol de rua? Ei! Olha aí, Tag. Vamos fazer um acordo. Você junta um time, um goleiro e quatro jogadores. E a gente faz um jogo de futebol de rua de verdade na próxima. Quer a sua bola de volta? Futebol de rua não é pelada. Não é mesmo? Então... Negócio fechado? Eu sou o goleiro. O Tecnox, o Cabeça também e eu. Esse é meu time, Tubarão. Terça às 5 nas docas. Um verdadeiro futebol de rua, Tag. Futebol de rua? O que é futebol de rua? Nem me pergunte, eu também não sei. Segredo e solidariedade, eles disseram. Tudo o que a gente sabe é que é amanhã às 5 horas e que os tubarões das docas jogam bem pra caramba. É um verdadeiro jogo, então vamos precisar de uma bola de verdade. Olha só o que eu trouxe. A gente já enjoou da sua bola, Tony. E de todo jeito, vamos jogar com essa daqui. Com essa coisa aí? Por quê? Por que razão? Porque é a bola da sorte que sempre vence, bobão. E porque a gente quer vencer. Me come bala e solta, solta a game now. School's out and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All I'm hearing to teach is a word that will keep.